Meus amores, sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui no canal. Aproveitem a live do sabadão, porque não vai ter a live do domingão não, hein? Não vai. Não sei se já começou aí pra vocês. Ah, agora sim, tá meio atrasadinho. Que amanhã a gente vai dar uma passeadinha em família, vamos dar uma subida na Serra da Estrela, vamos ir para praias fluviais, vamos começar os passeios agora que minha mãe tá podendo, né? E se der, eu gravo tudo em vlog para vocês. Oi, Gustavo Almeida, oi mãe, oi Daiane Uzuchiha, Celina, Júlia Marques. Ai, morder a bochecha dói tanto, é horrível, né? Também tô com um cortezinho aqui. Beijos para Mundo da Valen, Ticiane Rocha, Júlia SF, Andriele Luciene, Michele Almeida, Joyce Graziele, Davi TV, que reclamou que não recebeu beijo na última live. Passa um cotonete no ouvido, Davi, que eu mandei beijo sim. Beijos, Janinha Gacha, Aninha, Michel Boy Gamer, Janaína Gomes, Angelina, Camara Rossano, o Rui, canal Leandro Diversão, no Mundo Multicolor. Vini lindo, beijos. A Thalita Iris, Aninha, Kiara Castro, Ana Beatriz, Bruna Tica, Mia RF, David, Mafalda Fernandes, Toca Life, Joyce Graziele, a Celina, Sérgio Scarpelli, Ana Neri, André Silviano, Aninha, Alicia Games, Isabel Tomé, Ita Santos e a Janaína Gomes. Amores, estamos de volta aqui com Miraculous Ladybug. E eu quero fazer uma coisa antes da gente mandar ela de volta pra escola. Eu tô com uma leve dor aqui, gente, por isso que eu tô falando meio estranha. Que eu quero ver o seguinte, vocês se recordam? Quem foram os sims adolescentes que apareceram naquele episódio da escola pra gente tirar a adolescência deles, roubar a adolescência deles? Eu lembro que o Malcolm foi um deles. Ué? É sério isso? É sério isso? Mas já tem sobrenome The Sims? Gente, eu nunca vi um negócio desses do próprio The Sims estar brigando com o sobrenome dele. Que ele inventou, gente. Como é isso? Como isso é possível? É todo mundo ficar de sobrenome diferente. Tô nem aí, é NPC. Nunca cheguei a jogar com eles. Sim, a famosa, né? Acho que é a Baby Ariel. Deixa eu ver. Vamos ver se a gente encontra. Pra ver se tirando eles aparece a Sabrina. Aparecem os outros sims que não apareceram inicialmente. Vamos dar uma olhada. Eu sempre pego, vou deletando esses sims, assim, esquisitoides, que aparecem completamente do nada e que não tem família e que são sem teto, pra ver se a gente, né, não sobrecarrega tanto, assim, o nosso jogo. Gente, onde será que tá a Baby Ariel? Ué? Que estranho. Vocês viram? Eu não vi ela, não. Deixa eu ver. Aqui não tá. Porque, ó, ficou faltando o Nino e a Sabrina. Então, eu, em tese, teria que tirar aí dois adolescentes que apareceram da outra vez, né? Esse daqui, se não me engano, eu já tirei, tá, gente? Porque eu já tinha feito isso antes mesmo de começar a jogar na escola pra que isso não acontecesse. Mas eu não enxerguei a Baby Ariel. Aqui, Baby Ariel. Tá. Vamos também tirar ela como adolescente. Pessoa cega, que meu Deus do céu. Sofis, uma das coisas que eu mais sinto falta é um mecanismo de busca no gerenciador de mundos. Não existe isso, um negócio desse, gente. Tinha que ter um mecanismo de busca que a gente pudesse colocar
ou o nome da pessoa ou o sobrenome da pessoa. Gente, isso não custa. Pega numa lupa lá, digita e acha. Quantas vezes eu fico aqui apanhando para tentar encontrar uma família que eu quero? Não existe isso. Oi, Juí Bia Gamer, tudo bem? Beijos, Maria Esuarda, que tá pedindo a Juleika, a Rose e a Milene. Depois eu preciso assistir, gente. Eu nem consegui terminar de ver o tal do primeiro capítulo lá no YouTube. Depois eu vou tentar assistir, vou tentar criar uma linha do tempo, de roteiro, de história que a gente pode ir seguindo. Então a Marinette já teve o seu primeiro dia de aula, Chloe já deu em cima de Adrian. E faltou a gente começar a fazer amizade com a Alia, gente, que elas nem conseguiram conversar. Sim, Michele, tá uns 30 e tantos graus por aqui, tá bem quente. Tanto é que amanhã a gente vai numa praia fluvial. Então, o que que acontece? Eu não sei o que que o pai dela tá reclamando, tá? Mas enfim, vou colocar ele aqui para. Eu acho que ele já tá ajudando ela com a lição de casa? Não, tá batendo papo com a Marinette. Vamos ajudar aqui com a lição de casa. Vamos ver o que que a mãe dela está fazendo. Acho que também estava indo ajudar a filha com a lição de casa. Vamos ver aqui como é que estão as necessidades. Nós precisamos criar mais comidinhas para vender amanhã. Vou colocar aqui para preparar cupcakes. Eu não lembro o que foi que vendeu bem, gente, mas eu acho que os baconeados são bons. E vamos depois trazer aqui o Tom para fazer mais alguns bolos. Eu tinha tentado fazer, não sei se você se lembra, um bolo de inverno, mas simplesmente ele foi posto em algum lugar. Não acredito! É sério tempo será que um doguinho, opa, consegue ficar sem fazer xixi e cocô? Hein? Porque vocês se lembram lá do nosso doguinho lá na série da Matilda, que ele ficou tipo uns 3 dias do jogo sem fazer, porque ela está presa aqui em cima pelo fato de que ninguém pode saber da existência do Miraculous dela, então eu não sei muito bem como resolver essa situação, né? Gente, quem é que conta com a ajuda de dois pais para fazer a lição de casa? Eu nunca tinha visto uma coisa dessas antes. Os dois ajudando ela. Fala sério, vou colocar aqui para dar um abracinho na mãe dela, exibir app. Não sei o que é. Vamos colocar aqui, ó, oh, para se tornar melhor amiga. Que bonitinho. Ter aqui uma conversa profunda contando lá do primeiro dia de aula. Quem que tá ligando para ela? Sabine, eu acabei de descobrir sobre um conserto em um armazém abandonado. Não sei nem quem tu é, cara pálida. A Sabine não conhece ninguém ainda. E o cara. Hã? Quando ela e o Bjorn são amigos? Deixa eu ver o Tom. O Tom não conhece ninguém. Gente, tô chocada. Como assim um negócio desses? Deixa eu colocar aqui, ó. Vamos ver o que mais que nós podemos fazer. Vamos lá. Cancelou tudo. É sério. Choramingar sobre vida injusta de adolescente, sobre a broaca da Chloe que foi malvada com ela. Tá, vamos ver aqui o que mais que a gente pode fazer aqui para ser amigas da nossa mãe, né? Vamos perguntar sobre outro sim. Ela conhece o Adrian? Então vamos ver o que é que a mãe dela acha sobre o Adrian. Dan, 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 dan. Vamos lá, The Sims, ajuda nós. Deixa eu ver aqui se o Tom tá. Não, tá tudo travado. Tá aqui fazendo bolo. Ah, ele tá fazendo bolo nessa cozinha? E agora ele vai descer pra continuar assando bolo lá embaixo. Ai, gente, por quê? Por quê? Por que que cancela? Que meleca, cara. Olha isso, cancelou absolutamente tudo que eu mandei fazer. Daí vocês imaginam a minha irritação durante uma gravação que eu tenho que fazer trocentas mil vezes a mesma coisa como eu estou fazendo agora, entendeu? Vou novamente colocar aqui para perguntar sobre o Adrian, para saber a opinião da minha mãe sobre ele, tornar-se melhor amiga, e eu acho que era isso, né, que eu estava tentando fazer 1 milhão de vezes. Pronto, agora as duas vão conversar. Olha só, olha só. Adrian, quem é Adrian? Nunca ouvi falar de nenhum Adrian. É, pois é, ele é tão bonito. Ainda não tive o prazer de conhecê-lo.
Ok, deixa eu correr com a Mari aqui em cima. Quem é que tá aqui? Ai, gente, é o pai dela descendo ainda com bolo, pelo amor de Deus. Vou vir aqui, ó, e vou colocar para encher e chamar a Tiki para comer. Eu sei que ela é apaixonada pelo Adrian e o Adrian é apaixonado pela Ladybug, não é um negócio assim? É tipo, é aquela coisa que eles não sabem que um é um e o outro é outro. Tá, agora ele tá assando o bolo. Precisamos. Ai, ela não veio aqui fazer os cupcakes, né? Ok. Então, onde é que ele enfia isso? Ah, tá aqui. Tá bem. Vou colocar aqui então. E botar para. Não deu certo. Oxi. Aqui. Você tá pra ver. Não! Deixa eu vir ela aqui então para preparar. Vamos preparar os baconeados. Gente, é difícil manter, hein? Uma padaria em atividade, porque olha a quantidade de tempo que eles demoram para fazer os produtos, sendo que olha aqui, cancelou. Ah, não, agora foi. Tá, e ela também tá vindo. Beleza. Acho que ela adquiriu aqui um sentimento pela Marinette de conexão profunda e melhores amigas. Que bonitinho, gente. Que bonitinho. Tá, deixa eu ver aqui. A Mari botou aqui. Não, ela está indo lá no seu quarto secreto que ninguém pode entrar. E vamos torcer para que amanhã toda a galera esteja novamente de volta à escola, né? Para que a gente possa então nos socializar com eles. Nossa, ela tá morrendo de fome, gente. E você também, tique-tique. Pronto, vamos deixar ela aí comendo e vamos também filar uma boia. Deixa eu colocar aqui, ó, pra. É de noite, né? Eu vou fazer uma refeição rápida. De repente, uma refeição de micro-ondas. Deixa eu ver aqui. Sanduíche de presunto e queijo. Pra poder pelo menos dormir de barriguinha cheia. E deixa eu ver, o Tom tá aqui cozinhando o bolo. Acho que ela terminou aqui os baconeados. Vou colocar aqui. Botar também pra setar pra venda. Vamos fazer mais algumas coisas. Fazer um cupcake de morango. Nossa, me deu uma vontade de comer agora. Meu Deus do céu. Deu muita vontade. Coloquei a margem de lucro de 100%. Será que ele vai enfiar de novo no inventário, gente? Não, agora eu boto no chão. Deixa eu ver aqui. Colocar aqui os bolos dos do Pachin. Setar aqui. Da outra vez a gente conseguiu vender bastante coisa e ganhamos bastante dinheiro, né? Deixa eu botar agora para fazer alguma outra coisa de doces. Pode ser agora um bolo de hambúrguer. E amores, quero saber aqui quem é que se esqueceu de dar o like, hein? Vocês mostrem apoio aqui ao canal, mostrem apoio às lives. Eu quero ver todo mundo deixando like, se inscrevendo se for novo, ativando o sininho, me seguindo aqui, ó, no Instagram e nas redes sociais e assistindo todos os vídeos até o final. Hoje de vídeo extra vamos ter mais um videozinho patrocinado de um joguinho super fofo para quem gosta de mundo aberto. Exploração, quests e desafios e também construção. Ele é bem legal, então vocês mostrem o apoio vendo o vídeo, deixando o like, tá bom? E à noite, mais um vídeo de Rapunzel em que eu vou tentar, pelo menos pela edição, fazer com que ela enxergue a explosão de fogos de artifício de estrelas no ar, sabe, gente? Porque sacanagem, sacanagem eu não conseguir fazer os fogos de artifício funcionar. Eu ainda não consegui ler os comentários de vocês, tá sendo tudo muito, muito corrido aqui em casa. Então eu não sei se existe uma forma da gente conseguir fazer com que os fogos de artifício funcionem e eu que não consegui executar, entendeu? Então vocês podem me ajudar e dizer aí nos comentários, per favor, tá, gente? Acho que eu vou fazer só mais isso e botar todo mundo pra dormir. Tá, deixa eu ver. Filha? Ouvi a vozinha da Úrsula. Oi, meu amor, o que houve? O que foi, meu amor? Vem, meu amor, usa o banheiro da mamãe. Pode usar, dá um beijinho. Dá um beijinho da mãe. Pode usar o nosso banheiro. Pode usar o nosso banheiro, minha linda.
Uau, quantas bolhas de limpeza e de sabão. Tá, então eu acho que agora eu já posso colocar ela aqui para dormir. Deixa eu ver aqui. Ele veio ao banheiro. Coitadinho, não sei se ele vai conseguir chegar a tempo. Tá, deu certo. Ele, eu vou fazer ele dormir com fome mesmo. E a Mari também já foi dormir. What? É sério que temos um morcegão por aqui querendo nos dar as boas-vindas, mas eu não sei onde é que ele tá, gente. Eu não tô vendo ele, se bem que eu acho que ele pode estar na frente de qualquer tipo de porta ou de qualquer lugar, porque isso tudo é um lote residencial, né? Aí é só o que me faltava, eu queria poder acelerar o tempo, e só o que me faltava eu não poder acelerar o tempo por ter um intruso aqui na nossa casa, sem eu nem conseguir vê-lo para poder despachá-lo para o além-túmulo. Não gosto do Vlad, gente. Não adianta que eu não gosto do Vlad. Amanhã é terça-feira, né? No jogo. Então ela tem aula. A Tiki já comeu tudo. Então vamos ficar aqui de olho, porque dessa vez eu quero que a garota acorde cedo e cuide de todas as suas necessidades para poder ir para a aula e ter um bom dia de aula. Oi, Janinha Gacha. Oi, Lidi. Tudo bem? Oi, Shalom Adonai, que é o Hawani. Oi, filha. Então, a vovó disse que ela tava vendo sua live, daí dava pra ouvir você, o talher tocando na. Aí. Porque a mamãe tava comendo, né? Aí, será que eu podia gravar com você? Vai lá botar uma bermudinha? Sim. Tá bom? Amor da mãe, te Fala aí amo. pro pessoal. Quando botar a bermudinha, pode. Tá? Ai, a minha pipoca. Deixa eu mandar mais beijos aqui pra gata Alice, Bruna Rodrigues, a Alicia Games, Michele Almeida. Tá calor, gente, tá muito calor aqui. A Bia Jana. Uma coisa irritante é que já é hora, tipo assim, de ir pra escola. Olha só, olha só. Ah, não, o banheiro é lá embaixo mesmo. E não dá tempo de nada, não dá tempo de tomar café da manhã, de fazer porcaria nenhuma, porque eu acho esses andares aqui muito mal divididos. A casa é uma graça, mas, por exemplo, a gente poderia botar um banheirinho aqui, Tem talvez. banheiro aí? É, pra dar tempo. Ah, tá, eu já tô com uma bermudinha. Já vou te pegar, meu amor. Deixa eu acordar que a mãe dela é a mãe da Marinette. Vou colocar aqui pra servir o café da manhã. A Tiki é um cachorro, meu anjo. Quem? A Tiki é um cachorrinho, deixa eu te pegar aqui. Pra dar um oi pra todo mundo. Também que eu vi um pouquinho você falando lá no celular. É, meu amor, Aí você você. viu? Dá oi pro pessoal ali, Quem é? então. É a mãe da Marinette. Olha, Oi. ela tá com sua vontade de fazer xixi. Eu acho que ela tá com uma caganeira, porque eu nunca vi. Um xixi tão demorado assim como esse, sabia? Vamos acordar, seu Tom! Acorda, meu Qual filho! É Tom. é o nome dele? E da mãe? Da mãe é Sabine. Ela tá fazendo aqui o café da manhã pra família. E da Olha bebê? como ela é boa! Que bebê, meu amor? Não tem bebê aqui? E a criança? Que criança, minha linda! Não, A Marinette? sim. A Marinette, você conhece ela, não conhece? Ele tá bravo. Ele não tá brabo, ele tá desconfortável porque ele tá com muita fome. Daí por isso que eu mandei todo mundo vir aqui agora comer. Ó, ela tá lavando as mãos, muito bem. O que que a gente faz depois que vai ao banheiro? Lava as Lava as mãos. mãos, tchu, tchu, tchu. Lava as Uma mãos, coisa, tchu, tchu, tchu. Onde é que ele tá indo? antes de comer tem que lavar as mãos. E depois Exatamente. de comer tem que lavar as mãos e ele não lava as mãos. Você não lavou as mãos? Não, ele não lava as mãos Ah, ele nem não. ela. Ó, a Mari tá vindo aqui então pegar o café da manhã antes de ir pra escola. Ah, eu acho que vai dar tempo, gente. Quem Acho que vai dar vai tempo. encontrar na escola? É isso que eu quero muito saber, quem que ela vai encontrar na escola. Eu tô muito, muito interessada nisso. Eu já sei, eu Quem? acho. Tu acha que é o Adrian? É, tu acha, meu Eles amor? se encontram todos os dias na escola. É, e tu sabe tudo de Ladybug? Tu tem que me ensinar, né?
Tu tem que me ensinar. Olha, ela adquiriu habilidade aqui de culinária. Não, ela tá triste, que eu acho que ela quer fazer xixi. Mamãe, e tá com fome. Olha, a Marinette gosta da Tiki, né? Ela gosta. Então você pode chamar ela. É a Kuami dela, só que tem um problema, porque ela não pode subir e descer as escadas. Não aquelas escadas que estão lá. Eu queria fazer alguma coisa que desse diversão. Deixa eu ver, contar piada sobre macacos. Sei lá. Vamos ver aqui o que, que o Tom tá fazendo. Meu Deus. Ele veio preparar um bolinho de café da manhã, mas que safado. Por isso que ele tá assim tão gordinho. Não pode comer doce assim de café da manhã, né, Úrsula? Ah, é, né? É, pois é. Sai de sobremesa, do almoço, da janta. É? Sala de sobremesa, do almoço, da janta? E de tarde? É, mas tu come o tempo todo também. E aí, como é que fica? Eu não sou. Não? É mesmo? Eu não sou. Ah, é? Ó, já tá quase tudo cheio, gente. Ah, põe a pofa de xixi. Mas ela já fez. Então por que ela tá assim? Ah, a Tiki? Não, a Tiki não fez, coitada. A Tiki não fez. Vou colocar ele aqui pra ir ao banheiro, tomar um banho. A Sabine também qual precisa aqui. Qual é aqui do banho? Olha, o que é isso? Esse daqui é cheirinho de CC. Tomar banho. Cheirinho e aqui xixi. É vontade de fazer xixi e cocô. Acho que já vai, ó, ela já vai pra aula. Vamos pra escola. Oi, papai! Você pode dar um oi, por favor? Oi, por favor! Oi! Ei, sem água! Ei, viva! Não seja por isso! Não! Uma tampinha. Não! Não! Uma tampinha. Não! Não, nem vem. Não, Júlio! Não, pera! Para com essa palhaçada! Para! Não! Geladinha! Não! E a tampinha na Úrsula? A Úrsula nunca teve. Agora não tem mais desculpa de ouvido. Ah, hein? Vem. Vem cá, não tem mais desculpa de ouvido. Tá fazendo live, é uma tampinha. Ó, pede pro pessoal like. Não, não. Tem que não. Dar, ó, tem que dar 300 likes. Senta aqui. Não. Não, não. Tá todo mundo dizendo sim, hein? E aí? Eu não vou. Uma tampinha. Assim eu vou ficar assim, molhando todo o chão da mamãe. Não. Eu vou cuidar pra não cair. Eu sou cuidador. No meu colo. Eu sou cuidador. Agora que eu percebo que tá bem estourada a luz. Tá bom, não vai cair no olho. Sempre tá estourada essa luz. Vem cá, mas é que eu não sei como arrumar agora. Nossa, baixa a exposição. 3, 2, sim ou não? Não. É, a Steph diz que sábado é dia de banho. Que na mamãe. Ele tocou em mim, Úrsula! Palhaço! Eu não quero! Vem, filho, ele jogou na mãe! Sinceramente, eu não tô prestando atenção. Ai, mas que meleca, gente! Ó, quero que vocês deixem emoji de água. Olha só, mãe, de ouvir! Molhou tudo. Vamos acompanhar aqui ela? Então tá. Eu quero ir pra escola dela. Isso. Aproveitem a tela de load, já deixem o like no vídeo, se inscrevam no canal e me sigam no Instagram pra ficarem por dentro das novidades. Assistam aos vídeos até o final. E hoje eu vou gravar com você, sabia? Quê? É, eu vou gravar um jogo muito divertido de sons de animais. Quê? Você sabe imitar um cavalo? Ai, que cavalo mais lindo, meu Deus do céu, eu não aguento. Oi, Vivendo com a Ana. Vamos ver, gente, vamos ver quem que apareceu aqui, ó. Olha só, Marinette quer saber o que acontece. Ai, eu não acredito que eles estão gerando mais adolescentes, gente. É o Maui. É o Maui. Não acredito nisso. Maui tá na escola da Ladybug. Será que agora eles vão teletransportar mais aqui? Tomar que não. Deixa eu ver.
Ó, quem é essa? Essa aqui é a zeladora. Ó, a Sabrina veio! A Sabrina veio! E a Sabrina? Eu não acredito! Entregador de comida, gente! Ele também é adolescente! Quem é a Sabrina? Não. A Sabrina é essa daqui, ó. Você conhece ela? Quem? Essa daqui é amiga da Chloe. Conhece ela? Então temos Chloe. Ah, eu não acredito que a Alia não veio! A Alia não veio! What? O que, que ele tá fazendo aqui? É o pai vilão. É o pai vilão. O que, que ele tá fazendo aqui? Ele quer derrotar o mundo. Eu não acredito quem é Raul Sopra. O quê? Marinette ficou caidinha por esse daqui, gente. Fala sério. Just go away. Qual é o nome dele? Just go away, Raul. E just go away. Vamos ver agora se vai gerar algum outro adolescente novo. É porque... eles não estão aqui, por isso que eles ficam assim. Não, essa coisa. O que, meu amor? Essa coisa que tá... é sujeira mesmo. Quê? É sujeira. Acho que ele tava só passando, entendeu? Tá, então hoje, vamos ver. Hoje é aula de educação física. O que, que ela queria saber? O que, que acontece quando você negligencia sua saúde? O médico convidado está aqui para contar. Então vamos ela ver. Ela vai não pra escola? Eu acho que ela vai. Ah, essa daqui é a conselheira. Eu preciso saber quem é o médico convidado. Meu Deus, é um médico mesmo! O Marcos Flex, que legal, gente! Vou pedir pra participar da aula com ele, então. Eu não sei porque que o Adrian fica sempre tão triste. Então, eu acho que já que a Sabrina não veio na aula, gente, a gente vai ter que dar um jeito de fazer amizade com o Adrian e depois mudar o título. Ainda bem que eu não me matei pra fazer a thumb, né? Porque senão ia ser meio frustrante. Ficar me matando pra fazer a thumb e no fim a Sabrina, a Ayla, nem a Alia, nem aparecer aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos acelerar aqui o tempo. E participar da aula de cuidados da saúde. Quê? Ué, não tá dando. Por que será? Por que será? Ei! Você me deixa surda! Não te deixo nada. Que estranho. Que estranho. Não, não faz assim que assim machuca. Tá, aqui não tem piscina, né? Só tem piscina lá no lugar secreto. Qual e eu tirei secreto? A porta. Esse. Gostou? Olha que eu nem percebi. Hã? Olha que eu nem percebi. Tu não tinha percebido? É um lugar secreto. É. Somente para os super-heróis. É o quê? Eu sei quem são super-heróis. Quem? O Cartoon Noir, a Ladybug, a Chloe e a tartaruga. Ai, o Nino não veio também. A tartaruga. Úrsula, tu sabe tantas coisas, Úrsula. A mãe não sabe nada. Vou botar aqui, ó, pra nadar voltas. Canta a música pra gente. Assim ninguém vai... ah, aprendeu! Assim ninguém vai ouvir nada. O que ela falou, mãe? Ela falou aqui o quê? Aí. Aqui diz que ela adquiriu habilidade de ginástica. Que? Tá falando de ginástica na piscina? É, porque na verdade... acelera, acelera. Acelera, acelera. Que? Oh, vou fazer ela conhecer o Luca, então, gente. É, o Luca. Você não sabe quem é o Luca? O Luca é apaixonado pela Marinette, sabia? O Lucão? O Lucão. Tem gente que shippa os dois. Pronto, conhecemos aí as pessoas. Temos que conhecer, né, gente? É. Vou colocar aqui pra nadar voltas animadas. Pra mamãe. O quê? Meu Deus, eles se teletransportaram aqui. Meu Deus, que medo! Olha, já tá querendo dar em cima dele também, né? Já tá. Essa daqui dá em cima de todo mundo. Tá todo mundo se dando oi, todo mundo se conhecendo pela primeira vez na vida. Vou ter que dar um banquinho. Vai lá, então. Yeah. Fazer pra gritar como que a Marinette, ele só sofre. Ela é da família dele? Não, eu adicionei aqui só pra controlar. Vai lá, amor, deixa a mãe poder... fazer assim, ó. Daí você pega uma cadeira e traz aqui pra jogar com a mãe, tá? Tu também quer mexer nas teclas, meu pai amado. Meu pai amado. Deixa eu botar ela aqui de novo pra paquerar. Se gabar por estudar. Essa é boa. Parece que eu ouvi
fui Adrian. Adrian, discutir sobre escola. E se gabar por festejar. Meu Deus do céu, gente. Deixa eu ver se ela já conseguiu aqui realizar. Ó, lá tá ela brigando com Marinette. Vamos fazer também a Sabrina entrar na onda. Botar aqui ações. E controlar. Também fazer aqui a Sabrina. Fazer uma apresentação rude com a Mari. Peraí, deixa eu pegar aqui. Calma que eu não consegui ver aqui os comentários. Minha Sabrina não pode estar aí. Ah, gente, matar. Sim, Inês, aqui em Portugal é Adriã. É muito engraçado a diferença, né? Deixa eu ver. Tá, também já consegui fazer com que ela se apresente e seja malvada. Ok. E a Mari ainda não conseguiu nadar voltas, é sério isso, gente? Nadar voltas. Só ir nadar, não é? Colocar nadar aqui pra ver se faz alguma diferença. Quanto tempo que leva pra conseguir realizar aqui os objetivos? Ah. Oi, amor. Olha que eu achei espalhado no chão. Que isso? Papel. Ah, isso aí deve ser coisa do seu pai. Deixa eu ver aqui se eu já posso perguntar para o professor. Pode, meu amorzinho, pode sim. Pega uma cadeira. Obrigada. Aqui, ó, uma cadeira aqui do teu lado. Olha aqui. Tô vendo, minha linda. Ai, gente, hoje eu não vou conseguir completar nenhum objetivo. Ô, mãe, parece que todo mundo tá de biquíni. Todo mundo. Não consigo perguntar sobre lógica. Deixa eu ver se eu fizer uma apresentação amigável, se faz diferença. Ela ficou furiosa. Por causa da... E ele não gostou de ficar falando no pódio, dando aula. Ele não gostou de vir aqui, gente. É a primeira vez dele? É. Checar macacos. O que é checar macacos, gente? Por que a Marinette e a Chloe estão tão... O quê? Tô tentando ver como que faz aqui, ó, pra realizar. Porque elas estavam na piscina, né? Elas não trocaram. Mas se eu botar aqui, ó, pra fazer um arremesso juntos... Pra gente conseguir... Todo mundo gosta de ginástica, pelo visto, gente. Ó, pra ver se ela desestressa. Vamos fazer aula de educação física, então. Já que não deu pra fazer porcaria nenhuma e hoje é os cuidados com a saúde. Vamos todo mundo aqui fazer aula de educação física. Ainda não. Tá tentando jogar, pai. Claro que a Chloe teve que jogar junto, né? Pra fazer a cesta. Vai lá, Mari. Mari, vai, Mari. Ixi, a Chloe conseguiu. A Mari não, gente. Ela ainda tá muito furiosa por causa disso. Vai, Mari. Meu Jesus amado. Mari. Vai lá, garota. Não, ela não tá conseguindo, não. A aula daqui a pouco já vai acabar. Deixa eu ver agora se ela consegue ir lá perguntar alguma coisa pro professor. Mãe, acelera. Acelera, Robinho, acelera! Acelera. Tá, agora ela ficou normal. Ufa, não, ainda não consegue. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra perguntar aqui. Já vai acabar a aula, meu amor. Mas tem que acelerar. Por quê, filha? Você tem que acelerar. Gente, esse mod é muito bugado. Muito bugado. Não funciona, viu? Ir pra escola e não acontece nada. Para de me imitar. Para de me imitar, garota. Coisa séria. Coisa séria. O que foi? Acelera. Tô acelerando. Pra quê? Tá, mas não tá funcionando pra ela se divertir. Deixa eu ver, fazer alguma coisa. O que
fica o banco? Que banco? Peraí, deixa eu ver. Por que a marionete tá branca? Ah, o branco é normal. Agora ela ficou feliz de quê? De palestrante, convidados e de adorar o videogame. Acelera, acelera, acelera. Pausa, pausa. É muito emocionante ouvir as aventuras épicas dos Sims num local de trabalho. Pausa. Sabe o que eu acho que eu vou fazer depois? Não. Eu acho que eu vou convidar os meus colegas pra... Ai, esqueci o que de fazer. Peraí, meu amor. Eu vou colocar aqui pra lavar as mãos e escovar os dentes. Eu vou convidar os meus colegas pra poder ir tipo assim, numa sorveteria, numa cafeteria. Oi, gente, que sou eu. Ó, a Vanessa é Lucanete, gente. A Vanessa é Lucanete. O Leandro ama a Chloe. Sim, meu amor. A Steph diz que a Chloe não é má. Ih, gente, será que não dá pra entrar por ser um banheiro masculino? É. Vai pro lugar secreto pra ela. Qual que é o lugar secreto, amor? De baixo. Ah, tu gostou do lugar secreto, é? Ela vai ter que ir agora. Lá é pra quando eles forem já super-heróis. Eu tenho que descobrir quando é que eu vou fazer pro Mestre Fu dar os... superpoderes. Exatamente, os superpoderes, que são os Kwamis, né? Apesar de ela já ter a Tiki, mas tudo bem. Fica só imaginativo e criativo. E por que o Adriano não tem? Porque ele vai ganhar. Daí a gente vai fazer uma brincadeira de dar pra ele. Mas eu acho que ele já tem o Plague. Eu acho que eu já dei o Plague pra ele. Quando eu criei ele, no caso. E ó, vamos ficar aqui com as necessidades todas lá no alto. Por que? Tem que escovar os dentes. Na tua também deveria escovar os dentes. No Brasil, tu escovava os dentes na escola. Aqui em Portugal, que não se tem o hábito. Também, da Filipa também. Também? Pois é. Nas escolas dela. De Portugal, que não se tem muito hábito de escovar os dentes. Pelo menos não conheço aqui em Viseu. Eu queria estar na escola da Filipa, sabe? A minha não tem. Mas tu pode levar a tua escova pra escola, pedir pra professora licença depois do almoço e escovar o teu dente. Será que deixar? Lincoln, é teu aniversário? Eu não sou boa nesses negócios não, hein? Eu, se não me avisa o meu aniversário, eu me esqueço. Se é aniversário do Lincoln, vocês me falem. Eu não sabia, Lincoln. Eu só sei quando é aniversário de alguém... quando o Facebook me avisa. Daí eu descubro que é o aniversário da pessoa. Senão eu não sei. Tá, ele tá fazendo 1.600 anos. Ai, gente. A Júlia é impagável. Quantos anos ele vai fazer? Quantos anos? Mas como é que eu ia esquecer, Júlia, se eu nem sabia? Eu não sabia, Júlia. Não tem como eu saber se eu esquecer, se eu não sabia. Qual é a escola dela? Amor, fecha a porta aqui pra mim. Vamos ver pra onde é que nós vamos ir. Qual é a escola dela? A escola dela é essa daqui, meu amor. A escola Estúdio Mato? Que Estúdio Mato, minha linda? Vamos pensar num lugar que a gente possa... Ah, gente, não porque tá nada reformulado, então vamos vir aqui com mesmo. Com avental. Porque ela trabalha numa pastelaria, confeitaria. Vou levar o Adrian, vou levar o Luke e vou rezar pra encontrar a Alia por aqui. Alia. Vamos ver. Quem é a Alia? A Alia é a melhor amiga da... Marinette? Uhum. Ou da Ladybug? Da Marinette. Mas também é da Ladybug? É. Oi, Samila Rodrigues. Oi, a Catarina não gosta de Lucanete. Vamos cantar parabéns pro Lincoln? Sim. Vamos? Então vamos lá. É um, é dois, é três e... parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas pro menino Linkinho. Uma salva de palmas! Tudo de bom, muita vida qualquer. Tenho muita saúde e amigos também. Viva Lincoln! Viva Lincoln! Todo mundo deixando aí emoji de bolinho pra ele de aniversário. Beijo, seu lindo. A gente te ama, viu? Olha só que eles vieram aqui fazer a lição de casa. Vamos fazer a lição de casa em conjunto, então. Pois é, agora eu mandei ela fazer a lição de casa. E ela não tá fazendo.
É, não tá, mas agora ela vai fazer. Eu queria ver se eu não encontrava a Alia por aqui, gente. Tinha que ser. Parabéns. Tinha que ser. Tinha que ser a broca da Cláudia Melescal. É uma atriz, ou sei lá o que, é uma famosa que tá sempre em todas as minhas séries, gente. É em homenagem ao Lincoln. Ela veio festejar aqui o aniversário do Lincoln, gente. Ai, meu Jesus amado. Deixa eu me tornar aqui amiga do Adrian, então. Então posso mexer agora na tecla? Na tecla. Só cuida aqui a minha cicatriz, hein? Vamos ver. Parabéns. Ele não gostou. Vamos contar piada aqui sobre os professores. É aquela velha história, gente, da gente não saber chegar no crush, sabe? E acabar... Ah, que ótimo, vocês não estão vendo. Mas eu tinha botado na tela do jogo. Mas é que... Tá. Olha, quando eu tô cantando parabéns, todo mundo manda coisa de parabéns, tipo assim. É, aqui ó, gente, a Cláudia Menescal. Parabéns. Eu tinha trocado a tela, gente, não sei o que, que aconteceu, que destrocou, às vezes destroca automático. Parabéns. Ó, o Luca aqui tá dele falando com a barista, hein? Ei, mãe, parabéns. Parabéns. Essa, aquela musiquinha cuida, que cuida. Cantaram. O parabéns a você? Não, parabéns. Parabéns. Ai, o parabéns gaúcho, certo. Daí o que eu tava falando pra vocês, que é aquela velha história de que a gente não sabe chegar no crush e sempre fala meleca. Parabéns. Olha só, tá vendo? Parabéns. Que ela tá toda insegura, parabéns, gente. Vamos olha, ficar obcecada pelo videogame o favorito. O que a sacola tá fazendo ali? E eu acho que reproduz bem, né? Tipo, ela gosta dele e ele gosta da Ladybug. Então, ele não dá trela pra ela, gente. Coisa séria. É sério que a Bi está ligando? É o Maui? Não, não é o Maui, amor. Nem todo mundo que tem esse cabelo é o Maui, minha filha. Vamos aqui falar sobre música, que ele gosta de música. Ele ama música. É, Vini, toda desajeitada. Oi, Raina Rodrigues. Animada. Primos Gamers. Nicole. Ai, que legal. Aí, a Chan. Parabéns. Evelyn Pupi. Jéssica e Jonathan. Ah, é, Inês? Legal, bom saber. Deixa eu ver que mais outras interações eu posso fazer aqui com ele. Nossa, tá nevando lá fora, gente. Ele tá entediado, meu Deus. Vamos perguntar a cor favorita de Adrian. Ah, qual é a cor? Não sei, vamos descobrir qual será, será a cor. Será que é preto? Será que é preto? Qual será? Ah... Cartão. Cor dele é... Qual é a cor? O The Sims não respondeu. Oi. Oi. O The Sims não respondeu. O The Sims não respondeu. Vamos perguntar se ele é solteiro. Vamos perguntar se ele é solteiro. Vai contar um segredo pra ele. Um ele tá muito entediado, gente. Ei, para de me imitar, garota. Opa! Ele é solteiro, sim. Ainda bem, né? Para de imitar, garota. Menos mal. Pois vamos vir aqui comer alguma coisa? Pedir comida para agora. Vamos pedir comida para agora. Pedir um pão de chocolate. Pedir um pão de chocolate. Um pão com Nutella que tu gosta, né, filha? Eu quero comer agora. Ha, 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 ha. Vai lá pedir para tua avó teu lanche da tarde. Que são 17 e 17. Gente, o que foi isso? Vocês viram? Raios e trovões. Era a luz do paparazzi. Meu pai amado. Amores, novamente o dia na escola não saiu como eu gostaria. Não foi hoje que Marinette fez amizade com Alia. Pobre coitada. Então vou ter que mudar título, vou ter que mudar thumb de vídeo.
Uou, ok. É sério? Eu já vou resolver isso. Então não esqueçam de acompanharem o vídeo extra e o vídeo da noite de Rapunzel. E coloquem aí um emoji secreto de livro de lição de casa, caderno, qualquer coisa aí que represente esse grupo de estudos com o Adrian, em que ela ficou toda desajeitada e não deu muito certo a aproximação com o crush. Hoje eu vou ficando por aqui, um grande beijo, like favorito sempre e tchau, tchau. Beijo, beijo, pessoal.